empowered. In order to stop my father. What a matchup we've got tonight, folks! Sparks are gonna fly! Wait, what's this? Some surface dwellers have unwittingly stumbled into the arena! A word of caution to anyone sitting in the splash zone. Shockwave. Watch out for blood! Now this is a statistical anomaly. Our visitors are still alive! Time to introduce them to the legends of the Tussle Talks Arena! The Platinum Pummeler! And no mercy for you! The city's entrance is... Let's get mobilized! Empowered. Respirou, tem quase, quase. É um piru enorme. Tá vendo? Vai ali. Caralho, velho. É um arrombado, velho. Alô? Alô? E aí, receita? Eu ia deixar vocês ouvindo a receita. Eu ia mutar, velho. Na moral, eu ia mutar essa porra. Um piruzão. Piruzão. Mano, eu ia mutar, velho. Eu ia te mutar, entendeu? Cara, mano, o tanque vai morrer, bom, velho, cara. Nessa porra, cara. Só você curar, velho, que ele não morre. Ah, vai. Olha lá! Nossa! Procou, tenho certeza que procou a passiva, velho. Viu? Se eu tivesse usado Serenity em alguém ali pra topar em vez de curar na mão, o tanque tinha morrido agora, porque ia faltar a cura. E é o que eu falo, né, cara? Curar na hora e certa. E não, que se der um CD ali que você não tá usando na hora nenhuma. A asa. Não, o outro, a asa e o outro CD. Qual o outro, cara? Que cura mais, faz você curar mais. Qual? Em cima da asa, na Wiki Aura. Em cima da asa na Wiki Aura? É, e na barra também. Aquele anjinho lá, que é o último talento, cara. Ele só reduz o CD, cara. Ué. É. É do... É, velho, ele reduz o CD só. Não sei se que é CD, bom, cara? Né? O amarelinho ali? Esse aqui que eu vou usar agora, ó. Esse aqui, ó. Nossa, o cara tomou pezinho. Você olha lá, ele não aumenta a cura. É, isso aí. Então, ele não aumenta a cura, ele reduz o CD. Esse aqui usar. Então, cura mais. Tá dando um serenito infinito aí no cara agora. É, serente agora, né? O negócio do é que você cura e parece que os caras não sobem, né? É. Ele dá a sensação que os caras não sobem, mas tá subindo. Não sei, ah, que eu inventei uma nova cantada, velho. E funciona 100%, velho. Fica sabendo. Que é assim, se chega na mina... Não vou usar? Não sabia que eles não querem usar. Ué, aí deu. Caralho, não vou usar. Não vou usar, não uso nenhum, nem vou usar, não tem pra que usar. Você chega na mina e fala bem assim: por um acaso, você é a Medusa? Aí a mina fala: não, por quê? Aí você fala assim: porque assim que eu olhei nos seus olhos, eu fiquei duro como pedra. É a mesma coisa que você perguntar a mina lá se o show é de graça. Como é que é? Você fala, esse show é de graça? Ah. Eu não entendo. Sim, não quer saber se esse show é de graça. Porque... Não, porque você é um espetáculo. Ah, nossa, mas essa é bosta, velho. É boa, muito boa. Ah, minha é melhor, velho. Minha é melhor. Disney que não existe. Seu pai trabalhando no pet shop? Ah. Não, por que você é uma cachorra? Caralho. Cara, dizem que não existe pau que mente, né? E o pau, ele tá duro, ele tá mole. Então, se ele tá duro é porque gostou do que viu, né? Então... Vou morrer. Morri, virei anjo. Vendeu alguma coisa.
Também. Um anelzinho. Que tá outro. Não consigo curar o tanque. Lembrar que eu fiz um por engano e tá lá no banco. O que você fez por engano? Anelzinho de agility. Não, na verdade, dispel. Fiz dois dispel sem querer. Por quê? Ah, por isso que eu usei a palavra foi sem querer, né? Mas por que você fez sem querer? Tem que ter um motivo. Ué. Ah, tá aqui, ó. Sem querer eu fui um idiota. E fiz. Sem querer eu apertei. Sem querer tudo tem um porquê, velho. Eu vendi dois crafts pra fazer e acabei fazendo os dois igual do que um de cada. Ah. Play. Watch your feet. Empower. Vai morrer, velho. Watch your step. Essa pedra aqui de Prish tá uma bosta, hein, velho. As outras eu fui muito bem, essa aqui tá uma bosta, cara, na moral. Ah, tá precisando curar, né? Quer bater, é nisso. Não, cara. Não, eu morri uma vez ali porque eu tomei a explosão das gosmas. E é bom você dar sempre assim, tipo assim, você tem três caras pra curar. Você poder dar assim, um flash instant em um, heal em outro, e outro é bom porque você deixa aquela a cura overtime lá, tá ligado? Sim. E usar mais o que pula aí que você tá usando, que você é imbecil. Acabei de usar, mesmo. Velho. Fica batendo na sua cara. Pô, os caras é tudo melee, né não? É. Fica jogando a cura lá nos melee, velho. Cara, eu fiz o seguinte. Quando você joga ela, você vai ganhar um heal procado, né? Sim. Você não tá usando seus heal procado porque você não tá usando o Senenit, você não tá usando seu heal procado, você não tá jogando o Eu acho que eu tô, da galera. Cara. Cara, por favor, velho, seja honesto uma vez, velho, quando a pessoa tá falando que você não cara, tá, mas não é só tá, se olhar véio. O CD, velho. Não, você não tá, cara, não tá, velho, muito feio. Faz, você mente. O cara deixou feio, muito cara. Mal aqui, hein. Ai, consegui bater. Filha da puta. Cara, olha lá, você não tá em CD, velho, as coisas. Tá em CD, velho, olha lá, usei a... Pera, velho, quando eu falo, você usa, velho. Cara, eu já tinha... Ai, tá bom, velho. Na hora que você olhou, tava fora de CD. Mano, o pior é que tipo, os caras tomam um dano, Delphus, perde 10%. Eu tomo um dano, eu perco 30% da vida, velho. Você é seu maior inimigo. Empower. O survival é aquele que nunca jogou de survival? Não, esse aqui é outro. Eu apareceu um cara na fila de 2.500 de IO. Eu invitei, ele declinou. Nossa, quase morri. Apareceu um outro de 2.300. Invitei, ele declinou. Aí apareceu esse aqui, né? Aí eu falei, ah. Vai, né? Melhor que nada, né? Move, por favor. Porra, me matou, velho. Quase me matou, velho. Porra, druidão. Quer me fuder? Paga um café, uma cerveja. Preferência uma cerveja. Da puta. Mano, na moral. Sorte que os caras não olharam meu item level, velho, quando eles reinaram na pedra. Caraca, o cachorro pulei você vê 70 fãs ali. Você não subiu CD nenhum, velho. CD estão tudo ali de disfarce, velho. Cara, não dá um feito pra reduzir dano, não dá o outro pra aumentar quê, HP. Cara? Não usa pra nada, velho. Pra quê?
Não precisou, velho. Porque se você não faz agora, quando você precisar fazer, você não vai estar tá ligado? Acostumado a fazer as paradas. Véio. Cara, tu sabe que eu vendo rush, eu não uso nada durante o rush, mesmo quando precisa. E quando eu vou fazer uma pedra mais alta, eu sempre uso na hora certa. Isso no xamã. Entendeu? Ah, então deixa eu falar. Não. Você cara... acha. Mas você tá dando mau exemplo pra quem tá vendo. O cara vai. Então, o cara não fazia lá. Ah, mas é porque eu sei como fazer pra segurar. Quando eu sei que não vai dar pra segurar, eu uso o CD. A pessoa que tá assistindo, se ela quiser fazer igual, ela tem que ter consciência do que tá acontecendo e do porquê que eu tô. Entendeu? Não adianta ela achar que ela é eu e eu achar que eu sou ela, que não vai dar certo. Mas as pessoas são assim. Ah, mas daí é, não é um erro meu, você né, tá velho? Você tá aí pra assinar, você tá aí pra assinar. Não, eu tô aqui pra mostrar a minha gameplay, né, cara? Pra ensinar existe vídeo no YouTube, existe live dos caras que só ensina. Ah, fudeu. Ai. Perdi as stacks da cura, velho. Tive que andar ali, não tinha proc. Foi esse o tempo que eu ensinava, Delphon. Foi esse tempo. Ele não existe mais, cara. Indo lá no YouTube, lá de vez em quando eu tenho vontade de fazer um vídeo. Se não... Poxa, veio um passaralho aqui do meu lado, velho. É Trinket, será? Boa, DH. Caralho, mais um DH. Tá de sacanagem comigo, porra? Ai, ai, Delphão. E aí, vai jogar de Evoker mesmo, cara? O Kerzinho dizem que tá bolado, velho. Na cura. Você não vai jogar mesmo? Eu não vou jogar de Evoker. Eu tô perguntando você, se você vai. Se tiver forte, eu vou. Mas também tem que ver, né? Tem que jogar um pouquinho pra sentir o boneco, né? Sentir o boneco. É tipo Pala, se Pala tiver boa, eu não sei se eu jogo não. Só se ele tiver muito, muito, muito acima dos outros, daí eu jogo. Ah. É tipo vocês lá, mas Pala tá bom, bota ali na mão do Willis, né? Pra ver se não tá bom. Oh, o Willis Mary tem um druida com 2.800, tem um Prisha com 3k, tem um Pala com 2, acho que é 2.900. Shockwave. Sei lá quanto que o Pala dele tá. Mas tipo, ele... Cara, esses malucos aí não tem como, né, velho? Tem como esses caras. Colocar um Monk na mão deles e o Stymon Pedra 30, velho. É mal. Shockwave. Tá botando de dizer. Tem vontade de dizer, Delphon? Fala aí pra mim, vai. Você já viu aquele negócio do cara que cozinha, ele faz uns cortezinhos que tem um gordo que fica balançando a barriga? Não.
Nunca viu? Então você não vai saber do que eu tô. Tá se fazendo a versão da mulher. Ah. Só que é com os peitão. Caralho. Ô, o Joel tava na casa da sogra dele. Essa semana aqui. Aí ele mandou um áudio. Ô, Traco, tô na casa da minha sogra, vim aqui com a mulher, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Aí eu peguei e mandei um áudio pra ele. Pô, Joel, que bacana e tal, e tal, e tal. Aí cortei a voz. Cortei a voz. Aí eu mandei outro áudio pra ele. Falando bem assim, Joel. Tu falou pra tua sogra, cara? Que tu ainda mama? Depois de adulto ainda mama? Aí mandei outro áudio. Tu só gosta de Kid Bengala? Cara, não. Ele falou que ele ouviu. Ele ouviu do lado da sogra dele. Porque ele achou errado, que ele era ouviu um áudio na sua frente. Ele falou que achou que eu estava falando sério por causa do primeiro áudio. Ele é inocente, cara. Ele é inocente. Foi muito inocente. Ah, eu dei risada. Falei, Joel, caralho, tu não aprende mesmo, né, velho? Até... Sei lá, né, velho? Acho que o Delphus deveria escutar um áudio meu do lado da mãe dele. Seu áudio eu vejo sem som. Como assim, cara? Áudio sem som, Delphus? Caralho. Os áudios são todos inocentes, cara. Meus áudios não tem besteira. Tô mal compreendido. Só tem uma coisa só, não. Tudo reprise. Vai cair a hashtag aí. Não vai não. Agora vai, né? Que agora tá aqui em cima, né? Vai nada lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Ah, cai nada, velho. Caralho, velho. Quanta coisa na tela você tem espalhada. Você tem uma barra no meio da tela. Cara, aquela barra ali é só, né, as paradas que eu realmente preciso, né? E são, tipo, extrema necessidade, né? Cadê? Faz aí a mecânica aí do MC, vai? Eu não sei qual que é o AD que faz isso, cara. É o esquilo. Qual que é o esquilo? É o esquilo. Sabe como é esquilo em inglês? Não. Esquilo. Bate pouco pra caralho nesses ads, eles derreteram, velho. Cara, você é healer também, eu bato o... Tô batendo. Não tô clicando nada, velho. Aí na você vai dar mais baixo, porque vai dar dando muito dano pra você, só estrela, velho. Não dá tempo. Na hora que eu pegar o trinket. Na hora que eu pegar o trinket, você vai ver, Delfão. Olha, nessa hora do AoE, pra você tá dando a cura no chão, jogar de cura no chão. Jogar aquele que ninguém usa, ninguém usa ali, que você nem tem na berra. Não tem nem cura nada. Você dá uma peninha, depois você clica no, na foto. Eu não tenho pena. Olha lá. Por que você não tá usando a pena, cara? Por que? Me diga. Eu não uso a pena. Nossa, a melhor live de todos abriu agora. Shockwave. DJ... J. Aí ele vai fazer que nem você, que você aprendeu com ele, né? Que é 20 minutos de tela iniciando.
Não, cara, não E aprendi depois porra 20 nenhuma com minutos de ele. tela, finalizando. Não aprendi nada com ele, velho. Não aprendi nada com ele. Sempre fiz aquilo lá. Agora hoje em dia eu não faço mais, mas Não? eu sempre fiz. Você sempre fez porque você aprendeu lá. Não, eu sempre fiz antes de pesar lá, cara. Tem um negócio vindo lagar com os panos, tá me atrapalhando. Mano, não tô usando o Guardian Fire, velho. Você usa na mesma hora do. O PI. Foi aí, sim. É, mas eu tô esquecendo de usar. Nossa, cara. Porra, cara. Cara retardado, velho. O boss subiu, ele ficou embaixo do boss, batendo no boss e morreu. Mano, nessa primeira parte do boss quase deu ruim, velho. Um cara morreu, mas quase deu ruim pro grupo inteiro, velho. Porra, DH, vai ficar tomando essas porra mesmo, velho? Fudeu, caralho. Caralho, a cura aqui foi intensa, hein? Tensa e tensa. Aí, velho, eu tava apertando a porra, spamando aquela merda que fica pulando ali. O tanque nem tava no Fox. Me matou. Ah. Andando na prancha. Nossa, vai wipar, velho. Ô, Druida, me dá res, cara. Pelo amor de Deus, me dá res, cara. Putz, fodeu. É. Não deu pra curar não, velho. Ai, caraca, velho. Então aqui não vai aguentar não.
Tomara que ele aguente, cara. Ele tem level pra isso, ele tem. Parou de bater. Para de bater não, velho. Spell Devastation, irmão. Spell Devastation, filha da puta. Empowered. Aí, ó. Vai morrer pro boss agora. Mano, acho que ele não tem Fel Devastation, o lendário Fel Devastation, cara. Ah, não consigo dar inspect nele. Acho que ele tá sem o lendário do Fel. Tá morto? Ah, o time inteiro tá. O boss tá morto. Não dá pra dar inspect morto, cara. Deveria dar, né? Pra quê, velho? Morto não fala. Ah. Acho que você morto não podia nem falar no chat. Ai, ai. Ia ter RP. Você tá morto? Eu ia ter RP. Ele vai perguntar quanto é o canto, senão eu quito agora. Vou dar treino no corpo aqui, hein? Caraca. Quero lesão. Aí você fala, tá certo, 5k, né? O que o pessoal do Rukan paga? Pra cada um? 5k. Cara, lá, Coreia praticamente a mesma porra. Ah, tá, ali tá. Ele, ele deu dois seguidas. Ele deu dois fel seguidas. Quase. Diferença de 5 segundos. Isso, parabéns, hein? Primeira 15, hein? É por que o meu morto no chão?